Já aconteceu contigo de fazer toxina botulínica aqui na região do nariz, para as bunny lines, e ter um travamento de sorriso? O que que acontece? O músculo nasal, que é esse músculo aqui, ó, ele está bem associado com outro músculo, que é esse músculo aqui, que é o músculo levantador do lábio superior e asa do nariz. Por isso que é tão importante, quando a gente faz a aplicação de toxina botulínica, a gente virar a nossa agulhinha lá para a linha média do nariz. Porque se a gente fizer um movimento contrário, né, a nossa agulhinha para cá, corre o risco da gente pegar o levantador do lábio superior e asa do nariz e com isso travar o levantamento do sorriso e ter uma assimetria. Então lembra, sempre com a agulha virado para a linha média do nariz. Se você trabalha ou tem interesse de trabalhar com harmonização facial e toxina botulínica, eu quero te convidar para assistir as minhas aulas gratuitas sobre harmonização facial, que eu faço todas as quartas-feiras, às 11 horas da manhã, no meu canal do YouTube. Você vai participar do meu quadro que chama Harmonizando, no qual eu faço vários procedimentos de harmonização facial ao vivo com pacientes reais aqui no meu consultório. Você vai aprender tudo o que você precisa saber sobre HOF, sobre toxina botulínica, sobre preenchedores, para ter sucesso na sua carreira como harmonizadora. Todo o conteúdo é 100% prático e eu vou explicando tudo que eu vou fazendo ali, ao vivo, para você. E você também pode tirar suas dúvidas diretamente comigo ali pelo chat do YouTube. Super legal, né? Se isso te interessa, clique no link da descrição aqui embaixo e faça seu cadastro gratuito para assistir as aulas ao vivo comigo toda quarta. Os conteúdos são gratuitos somente para quem assistir ao vivo comigo, né? Então clique aqui no link agora mesmo para garantir a sua vaga e não ficar de fora. E não se esqueça de ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Beijo!